Não, qual o problema desse louco? Eu não sei, meu amor, mas pela forma como está dirigindo, parece que está bêbado. Não é melhor deixar ele passar? É, eu vou deixar. Amor, você está bem? Meu Deus. Amor, amor, eu acho que é um assalto. Fica calma. Ai, meu Deus do céu, cuidado, calma. Paulo. Ai. Meu amor, cuidado. Fica calma. Eles vão ver quem sou eu. Essa gata não quis entender que o Paulo é meu. O que aconteceu é culpa dela. E só dela. Paulo? Ai. Paulo? Paulo, meu amor? Paulo? Paulo, a gente tem que sair daqui. Por favor, meu amor, por favor. Paulo, acorda. Paulo, tô te implorando. Paulo, Paulo, por favor, temos que sair daqui. Paulo, meu amor, vamos sair.